então. Ninguém salta. Isso até a minha avó faz, é assim.
é sempre ele. Já estamos habituados. Esta está pequenina, esta é curta. Agora,
Como é que sentes? No malho. Tá bom. Como é que sentes? Tá bom? Pronto, para outra. Outro mais de pé? Como é que sentes? Outro mais de pé? Como é que sentes? Está fixe. Tá bom. Vê para aquecer. Como é que sentes? Bem. Mas tirei que assim chegar, não? Como é que sentes? Bem. Pois. Ó, Balhote, como é que sentes? Estás bom? Ah! Eu respeito, eu respeito.